Apregoar o item de número 3. São os processos 48.500.0027.55.2017.91 e 48.500.0051.02.2015.00, que tratam da apuração do Passivo Regulatório Baixa Renda e de Reajuste Tarifário Anual de 2017 da SEB Distribuição SA, CEPDIS, a vigorar a partir de 22 de outubro de 2017. O relator é o diretor Revi Barros dos Santos. Informo que para o item há pedido de sustentação oral. A, a SEB Distribuição SA é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende a cerca de 1,05 milhão de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa um faturamento anual da ordem de 2,2 bilhões. Em 9 de dezembro de 2015 foi assinado o quarto termo aditivo ao contrato de concessão. Formalizando a prorrogação do contrato de concessão e distribuição de energia elétrica, o de número 66 de 1999, até 7 de julho de 2045, com fulcro na Lei 12783, de 11 de janeiro de 2013, no Decreto 7.805, de 14 de setembro de 2012, e no Decreto 8.461, de 2 de junho de 2015, o qual contemplou as condições de eficiência quanto à qualidade do serviço. E a gestão econômica financeira, de racionalidade operacional e econômica e de modicidade tarifária previstas no Decreto 8.461 2015, que deu nova redação às cláusulas econômicas do contrato. No processo tarifário 2016, as tarifas da SEB foram, em média, registradas em 3,42%, conforme consta na ação homologatória 2161 2016. O processo 48.500.005102-2015-00, que apurou o passivo regulatório baixa renda referente aos períodos de maio de 2002 a outubro de 2004, julho de 2005 e agosto de 2008, foi retirado da pauta da 36ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria em 2017 e redistribuído por conexão para esta relatoria, por ter impacto no processo de reajuste tarifário da SEB 2017. A SGT, pela nota técnica 218, 19 de julho de 2017, apurou o passivo regulatório baixa renda a ser revertido em prol da modicidade tarifária. A SGT, pela nota técnica 308, emitida em 10, 11 de outubro de 2017, consolidou o cálculo e o reajuste de 2017 da SEB. A SEB apresentou o certificado de adimplemento com as obrigações do setor elétrico. Positivo, com efeito negativo, com validade até 20 de outubro de 2017. No dia 11 de outubro de 2017, a SGT encaminhou via correspondência eletrônica ao Conselho de Consumidores da SEB as planilhas finais do cálculo reajustar de reajuste tarifário anual de 2017, conforme dispõe a resolução normativa 652, 17 de março de 2015, que aprovou a revisão do submódulo 3.1, 8.2 e 10.2 do PRORET. É o relatório. Convido para fazer uso da palavra na tribuna o senhor Hamilton Carlos Naves, que representa a CEP Distribuição SA. Bom dia, senhores diretores, bom dia ao procurador, ao secretário-geral, bom dia a todos. Bom, é, no, no primeiro ponto aqui vamos é, falar um pouco do que a gente entende né, e, e de que existe, inclusive, pareceres da Procuradoria em relação à decadência. A SEB pediu, então, em 2013, a, a, a autorização para a baixa desse passivo regulatório, que vem constando do, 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 dos nossos dados contábeis. E a, a Superintendência, então, pediu um parecer da Procuradoria-Geral da ANEL, que opinou pela possibilidade da baixa eh, em face da verificação de decadência. É, é, havia um salvo aqui, que é, salvo se não houvesse possibilidade técnica de, de ter sido lançado esse, é, esse dado ou se comprovada a má-fé da distribuidora. É, em relação à própria má-fé, nesse mesmo parecer, ele diria que no relato que a própria, época, a época, SRE tinha feito é, na sua consulta, não se vislumbrava nenhuma evidência de que a SRE tinha agido de má-fé. Então, é, é, a confirmar essa hipótese, deveria ser aplicado então, a questão do prazo decadencial de cinco anos. A diretoria da ANEL, eh, na avaliação em 2015 da nossa eh, re, re, reajuste salarial, eh, optou-se ainda por abrir um processo para avaliar então a, a, a condição da Seb em relação a ter eh, agido ou não de má fé. Eh, nesse processo tem a nota técnica da SFF, onde que ela é, diz que não vislumbra nenhuma má-fé da empresa na avaliação dela e que também não havia nenhuma falha nas informações dessas, é, no trânsito dessas informações da distribuidora encaminhada para a agência. É, porém, uma, uma outra superintendência a, a, a construir uma nota técnica, é, a qual nós refutamos, traz alguns, a, a, algumas informações. É, por exemplo, de que a SEB não havia feito informação desses dados do passivo remanescente, o qual mais para frente já vamos comprovar que esses dados foram é, disponibilizados para a agência. Né? E nesse contexto de não ter feito essa, é, é, essa informação, a gente poderia estar, é, é, estar em desacordo com o que determina a resolução 514 também traz um outro ponto que é, nos desagrada imensamente que é mesmo que seja na, na, na figura de ainda ser possível mas entender que poderia haver má fé né é, muito nos desagrada na verdade a SEB vem tratando e vocês senhores são é, é, nos acompanharam mais de perto no plano de resultado né e viu do nosso esforço e da nossa sempre transparência e atuação de boa fé Sabemos que atuamos num no, no mercado que nos traz desafios todo dia e falhas em, em relação a, ao nosso serviço operacional falhas pode, é, de, de não atingimento a determinados indicadores podem ocorrer não por nossa força, não por nosso interesse é, é, de se apropriar de qualquer benefício que seja, que não sejam estritamente regulados e contratuais. É. Essa própria nota técnica também é, discorre um pouco sobre decadência, entrando, inclusive, no, no, no não, não, é, é, não achando nem amparo no que a própria é, é, Procuradoria tinha determinado, trazendo aqui a possibilidade de não haver prescrição dessa informação, exceto é, no final da extinção da concessão ou é, é, a contar a partir de dezembro de 2013, que foi quando a gente solicitou a baixa. Bom. É, em relação a, a, a poder considerar esse valor hoje, é, entendo ser difícil, mesmo que seja um lançamento como financeiro, é, muito difícil de achar alguma previsão para essa captura, porque as próprias resoluções que tratavam da, da forma é, de controle e como poderia ser oferecido em superávit, hoje elas se, se encontram revogadas. Então, é, é, aquela época em que isso era considerado, é, tanto aplicava-se é, é, um valor no financeiro quanto no econômico. O econômico dos 12 meses ao qual estava se referindo naquela época. Isso não seria possível hoje, porque estamos falando em lançar no, no reajuste de 2017 algo que, que vem desde 2002 até 2004, que é os valores que estão lá pendentes. Né? Essa tese também de que de inexistência de prazo para compensação, né? a própria procuradoria também coloca de que resultaria numa eterna insegurança jurídica para a concessionária. Ou seja, se não tivesse um prazo que a gente pudesse contar, ficaria eternamente é, nessa insegurança é, do que seria feito com esse valor. No nosso entendimento, a, a decadência ocorreu né, em agosto de, de 2013. É, em relação à a, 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 a suspeição de que poderia haver má-fé por não oferecimento desses valores, aqui então a gente traz informações. A ANEL tem o conhecimento desses, desses valores, eles são homologados pela agência, eles são. É, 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 através de despacho, então são disponíveis até publicamente. A SEB sempre manteve o registro adequado, contábil desses valores, então, nos seus informações mensais, nos trimestrais e, nas anua e anuais, esses valores estão lá no nosso registro contábil. Então, essa informação também é sempre. É, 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 disponibilizada para a agência e oferecida para a agência, e também nos processos tarifários, os valores foram oferecidos. Então, é, é, na forma em que era disponibilizado para fazer captura nos processos. É de se é, é, considerar que, naquela época, antes do PRORET, não havia um procedimento formal definido para a entrega desse pleito para a da concessionária. Né, esses procedimentos sempre foram é, com algumas, as correspondências que enviavam algumas informações, e nessas correspondências a gente tem é, comprovação de envio das informações. E troca de planilhas eletrônicas. As planilhas eram desenvolvidas pela agência, a própria agência, e as distribuidoras utilizavam. Elas eram pé-preenchidas e não, não permitiam nem edições atípicas da concessionária. Isso quer dizer que a gente utilizava aquele mecanismo que era na, na, naquele modelo de oferecimento desses valores e de solicitação de, de reajuste. Né? É, numa comparação entre os valores informados pela, pela concessionária... E aqueles que a agência levantava, sempre os da agência prevaleciam, porque, de fato, se havia saído um despacho mais recente, ou se havia alguma informação mais recente, eram os valores da, da, da agência que prevaleciam, inclusive nessa questão é, de superávit de baixa renda. Aqui um exemplo, ó, no IRT de 2016, que a gente é, passou essa informação. Né? É, tem todas os dados levantados desde maio de 2002 numa planilha ali nós temos que a abazinha de baixa renda que é uma planilha do IRT de 2006 né? que, que essa é a final a, a que levou a emitir a resolução de reajuste nosso desse ano então tem todas as informações lançadas ali do lado esquerdo né? que deveriam ser é, que foram disponibilizadas pela pela CERB para serem considerados é, no reajuste, é, a ANEL não puxou esses valores para sua aba do lado esquerdo, então os valores não foram puxados para ali, é, de acordo com aquele procedimento, ela puxou só os 12 meses, que são os a partir da, do que está sinalizado em amarelo, que foram os meses que ela puxou nesse RT de 2006, ficando então esse valor é, é, todo para trás ali. Dessa forma, a gente entende que os valores foram ofertados pra, pela, pela SEB Distribuição, por meio de planilhas eletrônicas, e a ANEL não considerou então aqui nós solicitamos os senhores que reconheça a decadência desse valor, tá? De forma alternativa, caso é, é, ainda se mantenha esse valor é, é, a ser considerado, nós entendemos que esse impacto, é, a época aqui 2008, mas se pegar 2005, 2006, 2007, esse impacto era da ordem de 11% na nossa parcela B àquela época. Em função desse valor que sido corrigido por Selic e tal, e a parcela B não, não acompanha esses mesmos né, essa mesma forma de correção, hoje esse impacto é de 21% da nossa parcela B, muito alto para ser suportado em um ano, né, muito alto para ser suportado com um valor que já é, é, já vocês bem conhecem, já é muito difícil para a gente manter a nossa operação do dia a dia com essa parcela B que hoje é, é, a, a gente tem reconhecida na tarifa. Esse valor é um valor que decorre de quatro ciclos, se ele fala, de quatro anos. Então, alternativamente, caso não seja reconhecida a decadência, né, pelo menos que é, é, se dê o diferimento desse valor por um período de, por aí, durante quatro, quatro anos. Em quatro ciclos. É a nossa argumentação. Muito obrigado. Obrigado, meu Procuradoria. Porque sobre a apuração do passivo regulatório, baixa renda da SEB distribuição. A Procuradoria foi questionada sobre a eventual prescrição da pretensão de capturar, em prol da modicidade tarifária, o passivo regulatório referente ao superávit de receita que a distribuidora contabilizou no período compreendido entre maio de 2002 a outubro de 2004, em decorrência da aplicação dos critérios estabelecidos na Lei 10.438 de 2002, de classificação de unidades consumidoras na subclasse residencial baixa renda. E, preliminarmente cabe ressaltar que tais recursos possuem natureza tarifária, não sendo recursos provenientes de fundos setoriais de caráter público, como a CCC e a RGR, os quais aí sim estariam sob o manto da imprescritibilidade. Assim, é o caso de se aplicar o artigo 54 da Lei 9784-99, que dispõe sobre o prazo decadencial de cinco anos para anulação dos atos administrativos contados da data em que foram praticados, salvo comprovada má-fé. Também cabe ressaltar que, embora não se esteja tratando de um ato administrativo propriamente dito, mas sim de uma omissão administrativa, é o caso também de se aplicar o dispositivo legal, já que a administração tem um prazo para agir e, se não faz, incorre em uma situação de ilegalidade e que, para ser remediada, se sujeita a um prazo decadencial. E aqui aplicam-se os princípios da segurança jurídica e da proteção da confiança. Os quais são expressões do Estado democrático de direito. E permitir que a administração possa suprir uma omissão a qualquer momento não condiz com os tais princípios jurídicos. Então, portanto, na ocasião da elaboração do parecer 22 de 2015, não existiam nos autos maiores esclarecimentos sobre o motivo pelo qual os ganhos de receita da distribuidora não foram considerados na revisão tarifária periódica do ano de 2008. O que, a princípio, faria incidir o prazo decadencial. Todavia, a Procuradoria, no parecer, ressaltou que o prazo decadencial poderia ser afastado caso a área técnica da ANEL comprovasse a impossibilidade de realizar a reversão para a modicidade tarifária dos valores na revisão tarifária periódica de 2008. Ou seja, se a área técnica da ANEL demonstrasse que não foi uma omissão da ANEL, mas sim da SEB, poderia. É, Ser suspenso esse prazo decadencial. E isso foi feito por meio da nota técnica 281 de 2017 da SGT, que apontou a omissão não da agência, mas da própria distribuidora, a não informar à ANEL o saldo remanescente do passivo regulatório, o que somente teria ocorrido em 23 de dezembro de 2013, data então que seria o marco inicial para a contagem do prazo de cinco anos. Então, assim, nos termos do parecer 22 de 2015. E nas informações da nota técnica da SGT, a Procuradoria entende que, no caso concreto, a decadência deve ser afastada para determinar a, esses valores que sejam é, revertidos para a modicidade tarifária. É, em 23 de dezembro de 2013, por meio da carta 448-DD, a SEB informou à Superintendência de Fiscalização Econômica Financeira. A existência de saldo remanescente do Passivo Regulatório de Baixa Renda, referente ao período de maio de 2002 a outubro de 2004, julho de 2005 e agosto de 2008, no montante de 33,5 milhões, a valores originais que, atualizado pela taxa Selic, até dezembro de 2003, resultava no valor da ordem de 97 milhões. Em 6 de fevereiro de 2015, a SFF, por meio do ofício 777, encaminhada à SEB, Pronunciou-se no sentido da manutenção dos registros contábeis do passivo regulatório baixa renda para posterior consideração pela agência em favor da modicidade tarifária. Na nota teca 281 de 2017, a SGT informou que a SFF, por meio da nota técnica 167 de 2016 e a SRD, por meio do memorando 0465 de 2016, Analisaram a conduta da SEB no registro contábil do passivo regulatório de baixa renda e na homologação da DMR, não identificando irregularidade. Nessa nota técnica, a SGT concluiu que a revisão tarifária de 2008 é o limite temporal para apuração dos ganhos de receita da SEB decorrente da reclassificação dos consumidores de baixa renda, mas não para a compensação tarifária do saldo remanescente do passivo regulatório de baixa renda em modicidade tarifária que pode ocorrer a qualquer momento até a sua completa reversão, a qual deverá ser realizada pelo, neste reajuste tarifário atualizado pela taxa Selic até 23 de dezembro de 2013, perfazendo um montante de 97,6 milhões. O reajuste anual tarifário da SEB conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores, da ordem de 4,34%, sendo 5,36%. Para os consumidores em alta tensão e 3,86% para os consumidores em baixa tensão. Esses valores decorrem é, dos efeitos por componente, por consumidor, onde é apresentado no gráfico 1. Nós temos uma variação negativa de 2,36% de encargos setoriais, uma variação positiva de 8,08% decorrente dos custos de transmissão. Uma variação positiva de 1,82% devido a custo de aquisição de energia, 0,59% de receitas irrecuperáveis, 0,06% da atribuição, componentes financeiros de 4,76% e o efeito da retirada dos componentes financeiros de anos de anteriores, da ordem de menos 8,62%. Todos esses itens ponderados. Leva a um efeito médio a ser percebido pelo consumidor da ordem de 4,34%. Na tabela 2, nós temos os itens que conduziram ao efeito médio. Inicialmente, é analisado os custos referentes à parcela A, que consiste de encargos, mais transmissão, mais energia. Essa parcela tem uma variação de 10,28%, que corresponde a uma participação no reajuste de 8,13%. Com relação ao custo de transmissão, nós tivemos uma variação expressiva de 241,47%, que tem um impacto no atual reajuste de 8,08%. O custo de aquisição de energia, incluindo o Proinfa, de 3,47%, que dá aquele valor de 1,82%. Quando consideramos os financeiros, nós levamos a um efeito médio a ser percebido pelos consumidores da ordem de 4,34%. A parcela A representa 80,65% dos custos da concessionária. O incremento desses custos representou 8,3% percentuais na composição do atual reajuste. O valor dos encargos correspondeu a 2, menos 2,36%. E aí destacamos a redução do orçamento da CDE Uso, decorrente da aprovação das cotas anuais da CDE para o ano 2017. É, e, a, e conduz ao um efeito médio de menos 1,46%. E também a, reca, a, a redução dos encargos de serviço sistema e energia de reserva, correspondente a uma variação negativa de 0,77% no atual reajuste. O valor da transmissão, aí sim, teve uma variação é, expressiva de 241,47%. É, quando compara-se com os valores referentes ao processo anterior, isso correspondeu a um efeito médio de 8,088%. Esse efeito positivo é o resultado do aumento da TUST-TRB e tust FR que ocorreu em julho de 2017. O custo da compra de energia aumenta 1,82%, e no gráfico 2 nós temos os efeitos por modalidade de aquisição de energia, que apresenta todos os contratos da SEB e as suas variações positivas e negativas. As receitas irrecuperáveis, que passou a integrar a parcela a na metodologia de cálculo aprovada pela concessionária, que tiveram suas concessões prorrogadas, possui uma participação na receita de 0,59%. Com relação à parcela B, essa representa 19,3% dos custos da concessionária. O seu incremento corresponde a 0,06%, do total do efeito médio a ser percebido pelos consumidores. Para a atualização da parcela considerou-se a, considerou a variação acumulada entre outubro de 2016 e setembro de 2017 o IPCA de 2,54%, quando subtraído do, do fator X de 0,95%, foram observados valores de outras receitas, excedentes de reativos e ultrapassagem de demanda. No cálculo do fator X, foram considerados os componentes PD e T, definidos na última revisão tarifária da SEB. Que corresponderam a 1,2% e menos 1,21%, respectivamente. Já o valor da componente Q, do fator X, aplicado na atualização da parcela B, calculado conforme a metodologia definida no Sulcomodor no projeto, foi de menos 0,94%. Os gráficos 3 e 4 apresentam a participação de cada segmento. Vamos direto ao gráfico 4, porque apresenta eh, os custos considerando os tributos. No gráfico 4, nós percebemos que o custo da atribuição corresponde a 14.5%, o custo de energia 37.6%, o custo da transmissão 7.9%, encargos setoriais 14.6%, receitas recuperáveis 0.4% e encargos de tributos, considerando ICMS, PIS, COFINS, dá um valor total de 25%. Quanto aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, destaca-se a CVA em carro com impacto negativo de menos 6,57% e também a previsão de risco hidrológico com impacto positivo de 5,03%. A receita proveniente da aplicação dos acionais das bandeiras tarifárias da amarela e vermelha e do repasse das contas bandeira no período contribuiu para que a tarifa da SEB não sofresse um aumento adicional de. Média de 2,94%. A tabela 3 apresenta a consolidação dos componentes financeiros e nessa consolidação nós levamos a uma variação de 4,76%. Tendo em vista o elevado impacto financeiro para a atribuitora, está sendo considerado um componente financeiro de aproximadamente 70 milhões, com impacto de 3,05% nesse reajuste. Relativo ao resultado do mercado de curto prazo, no mês de agosto de 2017, cuja liquidação na CCE ocorreu em 9 de outubro de 2017, que inclui os custos do risco do de cotas de Itaipu e de usinas repactuadas, SSR, e compras de venda do mercado de curto prazo, líquidos das correspondentes cobertura tarifária, tarifa de energia e adicional de bandeira tarifária. Esse resultado não compõe o saldo da CVA e da sobrecontratação apurados neste processo tarifário, uma vez que, conforme regra definida no submódulo 4.2 e 4.3 do de Proret, devem ser considerados apenas os pagamentos realizados até o 30 dia anterior à data do reajuste tarifário em processamento. Dessa forma, o resultado do mercado de curto prazo de acordo de agosto de 2017 serão considerados na apuração da CVA e sob a contratação no processo de de 2018, quando deverá ser revertido o referido compreendimento Financeiro. Com relação à subvenção da CDE, é, o valor mensal a ser percebido, repassado pela CCE, é, desculpe, as competências em outubro de outubro e setembro de, 2000, de, de, de da ordem de 2,7 milhões. Esse valor já inclui o ajuste da diferença entre os valores previstos e realizados em outubro de 2016 e setembro de 2017. Por fim, o gráfico 5 apresenta a evolução tarifária da tarifa B1 da SEB no período de agosto de 2007 e outubro de 2017. Então, quando comparamos com a tarifa B1, a variação da tarifa B1 com a variação do GPM do IPCA, nós percebemos que ao longo do período, exceto em março de 2000, março de 2015 agosto de 2015 que aí essa variação ela vem se mantendo sempre abaixo da variação do GPM do IPCA porém a partir de agosto ela ultrapassa e volta a ficar muito próximo do, do GPM do IPCA portanto o valor absoluto da tarifa da B1 da série passaria a R$ 468,97. Dentro do exposto que consta no processo 48.500, 00, 5102, 2015 e 48.500, voto pela emissão de resolução homologatória com minuta anexa, a fim de determinar a manutenção do registro contábil do passivo regulatório de baixa renda com autorização. Pela taxa Selic até 23 de dezembro de 2013 e a sua completa reversão em modicidade tarifária no valor de R$ 97.630.000, nesse processo tarifário. E aí eu paro para fazer uma reflexão em relação ao que foi é, feito na sustentação oral pelo representante da SEB. Primeiro, é, nós entendemos e aí afastamos com base em toda a documentação colocada no processo, a inexistência de má-fé pela SEB. Quer dizer, não verificamos em nenhum momento a existência de má-fé, portanto, essa questão estaria descartada, uma vez que, em duas superintendências, essas informações existiam é, na ANEL, portanto, é, estaria descartada a questão da má-fé. Entendemos, porém, que existe realmente um passivo regulatório, quer dizer, esse valor foi cobrado a mais do consumidor... E, em dado momento, e aí é aí onde está a essência é, do papel da, da agência, que é esse equilíbrio, quer dizer, da mesma forma que nós comungamos com a preocupação do representante da SEB com a é, situação econômica financeira, para o equilíbrio econômico financeiro da concessão, ao mesmo tempo nós temos a preocupação é, com o consumidor, entendemos que esse valor a ser cobrado precisa ser ressarcido ao consumidor, e esse é o momento, né? o momento. e foi por isso que o diretor Jurosa tirou o processo de pauta da reunião anterior, para que a gente pudesse fazer agora uma, é, um encontro de contas aqui no reajuste tarifário. Então, eu estaria nesse momento descartando a questão da má-fé, entendendo também que esse passivo regulatório existe, é do consumidor e precisa ser devolvido oportunamente. Por outro lado, é, entendemos também o impacto que ele teria é, nesse momento, uma vez que, se esse valor da ordem de 97 milhões. Ele sendo é, deduzido, é, considerado de uma só vez, e na sustentação oral nós observamos também uma proposta alternativa da concessionária pelo diferimento. Né? Evidentemente, esse diferimento é uma decisão unilateral, uma vez sendo formalizado, é possível que a agência venha a considerar esse ferimento. Portanto, esse falou que nós estamos deliberando aqui. É um valor com desconto de uma parcela única. Eu também, uma vez havendo a solicitação formal da concessionária, acho que seria razoável a gente fazer o deferimento, uma vez que esse valor será corrigido pela SELIC. Portanto, eu acho que é um pleito razoável a ser considerado, se os demais diretores concordarem com essa solicitação da SELIC. Portanto, esse aqui seria, um, esse valor aqui que nós colocamos, de efeito médio a ser percebido pelo consumidor, uma vez havendo o deferimento. Isso deveria ser recalculado pela SGT. Homologar o reajuste. Eu acho que até poderia, é, sem, em se si, concordando os demais diretores, depois a gente poderia voltar para anunciar efetivamente o valor a ser considerado do reajuste tarifário. Homologar o reajuste tarifário anual das tarifas da CERB, Distribuição, a vigorar a partir de 22 de outubro de 2017, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores. De 4,34%, sendo 5,36% para os consumidores de alta tensão, e 3,86% para os consumidores em baixa tensão. Esse valor em sendo considerado será alterado. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUGI das tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores usuários da, da SEB. Estabelecer o valor da receita anual referente à instalação de transmissão, classificadas como dito de uso exclusivo. Aprovar os valores da previsão anual de encargo de CMS e do encargo de energia de reserva e homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE-ACEB de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão, dois comentários bem breves, doutor Riff. É, eu, eu gostei muito da manifestação do, do, do escalante em relação ao a, prazo não ser de omissão, dado a, a referência mais formal dentro do âmbito do processo de, de, de reajuste, somente em dezembro de 2003. Então, se pudesse pegar talvez a fala e incluir um parágrafo embaixo do, do parágrafo 12, eu acho que, que acrescenta muito a segurança jurídica do, do voto. Em relação ao diferimento, aqui no caso é um diferimento que aumenta a tarifa, né? não, é aquele, não é aquele diferimento que abaixa a tarifa normalmente que a gente verifica. E é, eu tenho algumas dúvidas sobre a eficácia do pedido, porque esse, esse componente ele entra como um financeiro do exercício. Então, se a gente olhar na, na tabela do, do seu voto, na tabela 2, lá na parte dos financeiros. Os financeiros do exercício atual estão em 4,76. E há uma subtração do processo do passivo regulatório de 4,3. Então, suponha que a gente reduza pela metade. Então, aumenta o financeiro desse exercício, que entra no ano que vem como retirada de financeiro. Então, a gente só está jogando o problema de vir dobrado no ano que vem de novo. Mas, se fosse um componente econômico, talvez ainda fizesse algum sentido diferir. De Mas, se diferir financeiro aqui... A gente vai não cobrar ele inteiro esse ano para cobrar ele inteiro no ano que vem. Né? E aí eu não sei qual é a eficácia disso. Talvez o problema até aumente porque vai incidir é, incidir Selic. Né? Aí eu não, não sei se, por exemplo, talvez em quatro vezes esse problema seja reduzido como ele foi pedido. Mas como é um componente financeiro, eu não vejo muita eficácia em, em conceder, não. Bem, eu me queria fazer alguns comentários. Primeiro, na linha que. Comentou o doutor Rey, pelo que eu conheço do processo e principalmente da postura da SEB, em especial da administração atual, nos últimos anos, eu também não tenho a menor dúvida de que má fé não houve. Então, eu acho que isso é importante. Às vezes, a própria instrução do processo, e é normal, parecer da Procuradoria coloca lá aquela ressalva, má fé, enfim. Às vezes, usa termos que pode talvez não ser os mais felizes, digamos assim. Então, nesse sentido, eu acho que essa manifestação do Dr. Reif, com a qual eu concordo integralmente e até reforço, não percebo hipótese nenhuma má fé da SEB no processo. Agora, certamente houve alguma omissão, aí eu diria, da SEB, da instrução processual internamente, alguma omissão houve no sentido de que não incluiu na tarifa a devolução desse valor que é devido, tá certo? Então eu acho que como disse o Reive, é um dos papéis da agência reguladora, não é, não somos aqui um cartório, nem temos também um apego desmedido pelo rito. Temos uma preocupação muito equilibrada, evidentemente, do devido ao processo, do respeito à questão toda jurídica, mas principalmente do equilíbrio, da justiça. Então aqui houve é, uma falha, vamos assim classificar uma falha no processo tarifário que não, no momento oportuno, não foi incluído na tarifa a devolução desse valor que é devido para o consumidor. Portanto, eu acho que o esforço que deve ser feito e que está sendo feito é de resgatar essa questão e fazer justiça. Se é um direito do consumidor, ele tem que ter acesso, tem que ser devolvido. Mas de novo, é, sem a necessidade, porque, de fato, não está presente essa questão de má-fé. Eu queria deixar isso muito bem registrado. Bem, a omissão que houve, a falha que houve no curso, né, como foi comentado na, na sustentação oral, e, de fato, na instrução do processo fica claro, claro que houve um fluxo de informação, sim, para as áreas de fiscalização, para... SRC na época, hoje SRD, que cuidava dessa questão do baixa renda, mas essa informação não fluiu de uma maneira adequada para compor o processo tarifário, como foi dito na sustentação oral e concordo também, talvez naquela época não tivesse um processo assim tão disciplinado como tem hoje no PRORET, que era uma sistemática que a, as, as informações iam sendo, de alguma maneira, reunidas para fazer o processo tarifário hoje não tem um pleito da concessionária ela tem que incluir o valor ficaria até mais fácil hoje caracterizar ou não essa omissão por parte da concessionária então é, independente então dessas de, dessa situação houve uma falha por não ter devolvido portanto assim eu concordo que precisa ficar superada essa questão de, da busca de fazer o, a justiça devolvendo para o consumidor o que é devido à devolução né Agora a forma de devolver eh, eu também fiquei eh, sensibilizado o E talvez tenha uma, uma particularidade, um comentário que eu vou fazer na sequência que talvez faça sentido eh, ver a maneira de, de implementar isso mas assim, é, ainda que seja 4,3% da tarifa é 21% da parcela B bem isso é muito significativo porque, como todos sabem a parcela A não é um recurso que tem o livre dispor a concessionária para gerir ela é, é uma arrecadadora de recursos e repassa né vimos lá naquele gráfico lá que decompõe a tarifa naqueles sem os tributos que a tarifa, é, a parcela B é algo em torno de um quinto, 19, alguma coisa, 19,3%, se eu não estou enganado, por cento do valor da tarifa total. Portanto, por isso que é 4,3% da tarifa, mas é mais de 20% da parcela B. Então, certamente um assunto que vem sendo discutido há tanto tempo, talvez devolver de uma vez só realmente ter um impacto no fluxo de caixa da distribuidora que já está. Bastante desafiador, a gente sabe, inclusive a questão do custo da energia elétrica, em função da, da própria cobertura da conta bandeira, que vocês estão tendo que pagar a diferença de risco hidrológico importante é, do, da liquidação no âmbito da CCE. Então, nesse caso, eu acho que faz sentido sim diferir. Não sei se em quatro parcelas ou em duas parcelas, é mas. É, não também deslocar para o ano que vem. aí eu concordo com o Tiago e nem eu entendi que nem esse foi o pleito da empresa. O pleito da empresa, a empresa é, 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 é diluir isso em, em o pleito dela foi em quatro anos. poderia ser em quatro, poderia ser num, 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 num vamos dizer assim num período eventualmente menor. é né? claro que ele tem o efeito está correto Tiago de aumentar a tarifa, mas assim a história do equilíbrio. também não adianta segurar o aumento da tarifa e é, comprometer de maneira muito grave o, o equilíbrio financeiro, e nem é o econômico o financeiro da empresa. Então, eu, eu acho, o que aqui é, deveríamos atender o pleito, né, como você sugere, de é, distribuir, vamos dizer assim, essa devolução em, em, em um período aí, sei lá, no mínimo dois meses, dois anos, dois processos tarifários, eventualmente três ou quatro, não sei o que, que você está pensando, talvez... Claro que na tarifa não é tão significativo, que o valor total é 4,3%. Né? Se dividisse em dois, vai, é, grosso modo, aumenta dois pontos percentuais. Diretor-geral, se eu puder complementar, assim, quando eu fiz a referência 4,3% nem era porque era pequeno, que eu concordo, o valor é 21%, é, é bem expressivo. Mas o que eu disse é que teria que ser mais do que dois anos, se fosse de ser concedido, porque se a gente fizer em dois anos, como o financeiro desse ano foi positivo, ele vai vir como o financeiro negativo no ano que vem. Uhum. Então, se eu dividisse em dois, na verdade, eu estaria simplesmente jogando para o ano que vem. O efeito financeiro seria isso. Uhum. Mas se eu fizesse em três ou quatro, aí pode ser que tenha um financeiro negativo, pode ser que o financeiro seja menor. Aí a gente uhum. começa, de fato, a diluir. Mas diluir em duas vezes só é ineficaz. Porque o aumento financeiro desse ano, que ele entra caindo no ano que vem. Quando eu botar a outra parcela do, do passivo. Então, se a gente for conceder, e eu acho que talvez seja pela pela é, é. conversa dos dois, eu acho que a gente já poderia até dizer que teria alguma maioria, pelo menos três anos. É. É, mas eu digo assim: o 2%, vamos dizer que seja em dois anos. Né? Na verdade, hoje teria um efeito, né? olhando só esse item isoladamente, né? de reduzir a tarifa, vamos imaginar metade, 2,15%, não é isso? e no ano que vem sai esse que entrou esse ano e entra o novo, é neutro o ano que vem. É. Ele, ele é indiferente o ano que vem pela entrada e saída do financeiro. Ele permanece 2,15% na tarifa. Ele entra negativo e a nova parcela entra negativa também. Não, não, positiva. Porque ela está negativa esse ano já. Não, não, ela entra, ele entraria esse ano aumentando a tarifa. Ela não entra do 4,3% esse ano aumentando, ela entra só 2,15% aumentando o ano que vem sai essa que entrou esse ano e entra a nova parcela que é neutro. É, sai e entra 2,15 o ano que vem. Então, dizendo assim, esse ano ela teria um efeito, é, é, tirando por horas o efeito da, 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 desse, dessa da evolução para o consumidor. Digo o seguinte, você tem a opção de colocar 4,3 de uma vez só, que é o que está inicialmente proposto, ou tem a possibilidade de diluir em dois anos, vai sucessando dois anos. Ela vai entrar 2,15 esse ano, aumentando a tarifa. O ano que vem sai esse 2,15 e entra os outros 2,15. Então, o ano que vem é diferente. E no terceiro ano, aí sim, sai esse 2,15 que está sendo devolvido para o consumidor e a tarifa sobe um degrau de 2,15. Eu posso estar enganado, mas eu interpretei assim. Hoje tem 4,30 negativo. Então, se eu reduzisse em dois, seriam dois e quinze negativos. Por que, é que você fala negativo? Não olha olha negativo. A, tabela, a tabela do voto na tabela 2, É a última linha do efeito componente financeiro, processo atual. Ele está aumentando a tarifa, não está diminuindo a tarifa. Ele entra como um financeiro aqui no passivo regulatório de diminuição de tarifa. Não, diminuiu. Desculpa, desculpa. desculpa. Eu estou reduzindo a tarifa. Não, tá certo. Então, desculpa, hoje está 4,30 tava... devolvendo. Isso, então, devolve devolvi... para o consumidor, né? Isso, eu devolveria 2,15. Isso. O que significa que o financeiro total seria 2,15 maior. Isso. Né? Porque eu estou tirando só 2,15. Ah. No ano que vem, eu volto com 2,15 negativo de novo. Isso. E o financeiro total de 4,76 seria. 2,15 maior, então ele seria de 9. Eu tiraria 9 do ano que vem. Não. assim Os outros financeiros eles são erráticos, é, né? cada ano tem um valor. Isso, por, eu não estou raciocinando com os demais porque não é, não é assim tão linear. Né? Mas com relação a esses 4,3, reformulando, eu estava é, raciocinando com a visão do consumidor, mas você está certo. So, ponto de vista da tarifa, o 4,3%, ele está diminuindo a tarifa, porque eu estou devolvendo dinheiro para o consumidor. Então, estou dizendo assim: se eu colocar 4,3 como está aqui, ele vai reduzir a tarifa em 4,3 e o ano que vem, como ele sai, ele tem um efeito de recompor a tarifa para o patamar econômico, portanto, ele aumenta em 4,3. Se eu colocar 2,15 esse ano, eu então reduzo a tarifa em 2,15, o ano que vem. Ele permanece 2,15, que eu dividi em duas o ano que vem. Então, o ano que vem não tem efeito tarifário nenhum. Ele sai o 2,15 negativo e entra o 2,15 do, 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 do ano que vem. É Se ele entra, sair no negativo, ele tem efeito positivo. É isso ele é neutralizado pela retirada de 2,15. Então, em dois anos, ele tem um efeito hoje de reduzir a tarifa de 2,15. O ano que vem nenhum efeito, ele é neutro, né? E no terceiro ano, o um efeito positivo, que aí sai o negativo, né? ele volta para o patamar econômico. Eu acho que é meio confuso o negócio, deixa, mas. Deixa eu contribuir um pouco com, é, com... Mas vai... é isso mesmo. É isso mesmo. É, isso, é, não é? é isso mesmo. Deixa eu contribuir um pouco com a discussão. Primeiro, se a gente puder avançar, todos concordamos com o diferimento sendo formalizado pela empresa, né? se a gente puder avançar. É... Claro. Eu, eu tenho alguns números para poder dar, aumentar a sensibilidade na decisão. É, em sendo é, uma parcela como está no voto original, o efeito médio percebido seria de 4,34%. Em sendo dois, o efeito seria de 6,49%. Em sendo três, o efeito seria de 7,21%. E em sendo 4, o efeito seria de 7,56%. E, evidentemente, tudo isso corrigido pela Selic. Então, essa dá sensibilidade. Uhum. Se nós é, concordarmos com o pleito da concessionária, no caso de quatro, esse valor seria. O efeito médio a ser percebido pelo consumidor seria de 7,56%. É, ou seja, então. No, no, porque, na verdade, o 2 é agora, né? É. Quando você joga o ano que vem, ele corrigido, ele tem uma diferençazinha. Cada ano sim, tem, sim, claro. tem uma diferença pequena aí. É, aí aí é outro, só dois outros pontos que eu queria abordar primeiro eh, aí mais talvez com a procuradoria é claro que aqui na medida em que nós decidirmos e deslocar esse, esse apenas o, o vamos dizer assim o repasto da tarifa eh, eu imagino que cessa essa discussão da eventual eh, prescrição hein sim acho que a decisão aqui já afastou a prescrição que só se incidir no ano que vem. Pois é, mas eu digo assim: mesmo que a parcela, vamos dizer que seja em quatro anos, a última parcela só vai ser é, retirada da tarifa daqui a quatro anos. Não corre o risco disso. Não, ser... não, não. Porque a apuração foi agora. Agora, isso. Os efeitos disso aí. Não... Aí é outra história. Então não há. prescrição é uma omissão, né? Então não há omissão da agência. Você está diluindo isso aí no, okay. no curso. Ok. O, o outro ponto é, e mais talvez com a SR. Com a SGT, é, em havendo diferimento, nesse caso aqui, qual é o critério de atualização ou remuneração dos financeiros? É SELIC? SELIC, né? Bem, então, é outra questão, claro, que a empresa, imagino que conhece, tem que ter consciência disso. Quer dizer, se isso for eventualmente diluído e financiado, vamos dizer assim, a, o, o repasse na tarifa, ele, como eu disse o Jurosa, será o valor. É selicado, é, uma, é como um item da CVA, ou seja, é claro, o consumidor não está perdendo, porque ele tem, vai receber no momento posterior, mas devidamente remunerado, não é nem atualizado, é remunerado, porque é selic, é né, um conceito de selic. Né. Bem, aí eu acho que o prazo do diferimento do Rive e demais diretores... Eu acho que é, um, que é uma, uma escolha, né, como você disse, não é uma coisa tão impactante no, no índice da, do processo tarifário. É, eu acho que, com, como já teve um pedido, e eu concordo com o Tiago, que eu acho que a gente pode considerar como formal, é, em quatro parcelas, eu não vejo por que não ser é, em quatro parcelas até porque demorou-se muito a se resolver isso. Não, meu, eu acho que... E é muito complicado ancorar isso no argumento técnico. E o argumento dado para quatro é que f... deveria ter sido em quatro, lá atrás. né é. Então, seriam quatro ciclos, se devolve em quatro. Quer dizer, alguma coisa para a gente poder ancorar. Né? Bem, então, eu acho que podemos, em revife, deliberar da forma como você encaminhou, apenas dizendo que o efeito final será, ao longo da reunião feito a, a apuração porque ele tem um desdobramento no médio, no baixa e, e alta tensão, não é isso? Exatamente. É, e aí ao longo da reunião a gente volta com o assunto só para informar qual é o efeito, é isso? Exatamente. É. Uhum. Mas eu acho que a gente já pode não? Vamos suspender, vamos suspender nesse ponto, é, né? E aí é quando tiver o novo cálculo retoma e a gente é, vota e, e, e proclama o resultado já com o efeito calculado, é isso? Então, fica esse processo suspenso nesse estágio da, da votação, né, para aguardar os números já incorporando o diferimento em quatro anos, né, em quatro processos tarifários. Próximo item.